Cedro Ponte. Porque esse fica estabilizado legal, né? É. Porra, muito fácil de controlar. Não é tão fácil, não. Ele ficar parado, mas... Pô, eu comprei um helicóptero desse aí, que é um helicóptero mesmo, porra, pra poder deixar... Pra andar com aquela porra, guiar ele muito ruim. Hã? Ah, mas aí são porta legal. A câmera dele é boa, né? 4K. Tem um pouco meio de quantos minutos? 21 minutos. Isso aí vai ser o futuro. Até já tem. Desse aí que tu vai guiar aí em cima ali, ó. Fazer um grandão assim. Tu mesmo vai partir essa porra, vai em cima dele. Quantos metros vocês dizem? 7 km. Mas aí você consegue ver ele também pela câmera aí, né? Uhum. Caraca, tem uma visão muito linda. Low battery warning. Landing.